estamos de volta com mais uma entrevista aqui no estúdio do Portal RSN e hoje nós vamos falar de um jantar solidário. Além de delicioso, ele faz muito bem ao coração. Aliás, esse é o apelo da Festa do Soquete. E quem vai nos falar sobre tudo desde o início, como que estão os preparativos, é o diretor de marketing, então, desse jantar, o publicitário Paulo Meister. Tudo bem, exatamente, Paulinho? Tudo eu bem, chamo Cris. Ele de Paulinho. Exatamente, até eu falei pro pessoal, vou lá falar com a Cristina, acertando, já falar, oi Paulinho, não sei o quê, porque nos conhecemos há muito tempo, há né? Há muito tempo, desde o tempo que ele era realmente Paulinho, né? Até e eu sempre brinco, a família me chama de Paulinho, então quem de alguma forma faz parte da minha família me chama de Paulinho, com né? Com certeza. A gente tem um histórico grande aí. Tem, sim, inclusive minha mãe é madrinha da tua exatamente. Irmã, né? Da Regina. Bom, Paulinho, então, a festa ocorre agora no sábado, dia 19. Exatamente. A partir de que horas? A partir das 19h30, né, nós já começamos a fazer a recepção dos nossos convidados, né? E aí ela não tem hora para acabar, né? Tem hora para começar, mas a partir das 19h30 já vai estar aberto os portões ali, né, da festa, do Centro de Eventos Cidade dos Lagos. Bom, para que você fique sabendo, para que esse jantar ele fique mais apetitoso, vamos viajar um pouquinho no tempo e vamos contar a história. Em que edição que nós já estamos? 24ª edição. 24 anos. 24 Há 24 anos. Anos, então, começou a festa. Exatamente. Você lembra quem trouxe a ideia para Guarapuava? A festa, então, ela começou lá atrás com o Marcos Silvestre e o Emerson Sacilotto. Né, eles são cunhados, né? Sim. E aí o Marcos Silvestre faz parte da maçonaria guarapuavana e a maçonaria na época estava buscando algo que pudesse integrar as lojas, né? Hoje Guarapuava conta com 6 lojas maçônicas, na época tinha menos, né? E buscava, se eu não me engano, 3, né? E buscava uma forma de integrar essas lojas e aí surgiu a ideia de criar um jantar, então, que pudesse, né? Onde todos os irmãos pudessem trabalhar nesse jantar. E como a maçonaria tem um cunho filantrópico, buscou-se uma instituição para que fosse revertido o valor de arrecadar nesse jantar. Né? Então, o antigo Centro de Nutrição Renascer, hoje hoje mudou, é Instituto Renascer, né? Que na época trabalhava mesmo com a nutrição tal na nossa cidade, foi a instituição selecionada para participar do primeiro jantar. Então, foi feito esse primeiro jantar. Uniu as lojas realmente, né, e deu tão certo que o pessoal seguiu com esse projeto e hoje completando 24 anos, né, todo ano crescendo, nós estávamos agora ali conversando com o Bolo, né, já estávamos brincando, Bolo, não sei como vocês vão fazer, mas nós vamos ter que construir mais, aumentar aqui o centro de eventos, porque todo ano vai ficando pequeno, né, à medida que vão crescendo os centros de eventos de Guarapuava, vai crescendo vai a festa crescendo, também. Nossa, isso é porque ótimo. A comunidade, ela aderiu à festa, os empresários aderiram à festa, né? Então a gente enxerga ela faz parte hoje do calendário do nosso município, né? Então a gente enxerga que a comunidade de forma geral abraça essa festa, entende a importância para as instituições, né, Cristina? Esse ano são 9 instituições beneficiadas e além do que nós chamamos de pequenos projetos, que são pequenos porque o valor arrecadado para eles é um pouco menor, né? Não, aqui não estamos falando de relevância, sim, né? E de sim, importância, porque sim. Todos são importantes iguais. Mas são projetos assim, exemplo, o SOS ano passado precisava de uma cadeira de elevação, né? Que é um valor menor, né? A festa ano passado ela distribuiu um valor de aproximadamente R$60.000 por instituição, né? Então não, o projeto deles lá era de R$8.000, por isso que a gente chama de sim, pequenos projetos, sim. Né? Mas hoje o próprio SOS já está entre essas 9 instituições, né, que tem um projeto maior, né? Então vão ser 14 instituições, levando em consideração, né, os grandes projetos que a gente fala e os projetos menores, os pequenos projetos. Pois além do jantar, que é uma delícia, né? Uhum, muito bom. São 80 carneiros? 85 carneiros a estimativa para esse ano. Isso dá o quê? Mais de 2 mil Mais quilos. De 2 mil quilos, aproximadamente. 3 mil quilos de carne, só de carneiro. Pinhão, são 400 quilos de pinhão. Né? Então... porque são 400 quilos de pinhão, porque além do soquete de carneiro, eu até tava lendo ali a receita, né? Então é o carneiro desossado. Exatamente. Aí você cozinha...
Exato, com condimentos, condimentos, com vários mandioca, temperos, batata, né? Vários temperos. Sim. Além do soquete de... Eu não sou cozinheiro, depois eu apanho no Marco Silvestre Saciloto. É, tem a paçoca de pinhão. Sim, a paçoca de pinhão que exatamente. Você mistura e forma o soquete. Exatamente. Né? E aí mais tipo o arroz um branco e salada. Até, né? Isso. Arroz branco e salada. É exatamente. Uma delícia, é uma delícia. Né? O prato é muito saboroso, né? Ele combina super bem com o friozinho. Acho que o friozinho veio até aí para, né, para participar da festa também. Porque combina super bem, é um prato muito saboroso mesmo. É, e o bacana de tudo, eu sei porque eu faço matéria já há muitos anos, né, da festa do soquete, é que quem trabalha são as maçons, né? São. É, grande, as seis lojas se envolvem totalmente, né, é só para entender, a gente gosta de dizer que essa festa... Ela começa no domingo, né? Então, dia 20 de agosto, agora, nós já começamos a festa do ano que vem. Então, é o ano todo, né? É, todos os maçons envolvidos em todas as etapas da festa, além dos voluntários das próprias entidades. Isso até é legal falar, né? Porque as entidades, para participar, não somos nós que escolhemos, né? É aberto um edital, todas as entidades filantrópicas podem participar, né? Todas as entidades da nossa cidade podem participar, elas enviam esses projetos e aí sim, eles passam por análise de documento e são selecionados, né? No passado foram seis entidades. Esse ano a gente ampliou para 9 entidades, então elas são selecionadas e as entidades também têm uma contrapartida de participação de pessoas mesmo. Então, para você ter uma ideia, Cristina, a gente estima mais ou menos 600 voluntários participando. Meu Deus, entre é a maçonaria e as entidades. É bastante. É, a festa desse ano até é um pouquinho mais de 600. A festa desse ano é para 2.300 convidados. Mas nós imaginamos um público de aproximadamente 3 mil pessoas na noite, né? Levando em consideração os voluntários, sim, pessoal que cozinha, pessoal do salão, né? Tem várias comissões trabalhando, né? Eu sou responsável pela comissão de marketing, mas temos comissão de cozinha, de salão, de almoxarifado, de logística. Então, o que você imaginar, nós temos todo, né? Das entidades, né, trabalhando. É um trabalho bem grande, reuniões acontecem o ano todo, então nós temos reuniões quase agora, nos últimos meses, toda semana, né? Antes, todos os meses, pelo menos 2 vezes por mês, nós nos reunimos, né, para tratar da festa. Né? A comissão de patrocínio começa a trabalhar bem cedo, né? Então é bem corrido, assim. E além disso, ainda tem atrações, né? Atrações, eu vou colar aqui, porque eu não sei de cabeça os nomes, né? Alguns eu sei, outros não, então eu gosto de confirmar aqui. É, mas nós teremos 4 atrações, Cristina, que vão ser Zé Henrique e Gabriel, a dupla Zé Henrique e Gabriel, Pedro Henrique e Juan, que é uma dupla de Guarapuava, que se eu não me engano é o terceiro ou quarto ano que participam conosco. O Elvis Experience, que até esse final de semana... Maravilhoso! Eu tô fui. Ansioso para assistir. Eu assisti. É. Gente, eu até fiz um texto comentando, fazendo uma avaliação no meu blog... Porque a gente tem pratas da casa que não perdem nada. Exatamente. Meu Deus, a performance do Alex Ferreira, né? Que faz o Elvis, a produção, sabe? O cuidado com o figurino foi sensacional. O pessoal que teve esse final de semana no teatro comentou. Muito legal. E realmente disse que foi muito show. Foi. Eu tô curioso para assistir, né? Vou assistir na festa do Soquete. E o DJ Marcelinho também. Também prata da casa, né? Muito conhecido aí. Ó, dá pra comer à vontade, porque depois você vai. Vai dar pra comer, vai dar pra dançar, vai dançar sertanejo, vai dar pra dançar tudo. Rock, vai dar pra dançar balada, vai ser uma noite, né? Nós brincamos que tem um pessoal que termina a festa e já começa a carregar o caminhão pra levar as coisas embora no outro dia. E é literalmente isso que acontece, né? Porque a festa, ela vai até... É uma até... roda viva, né? É, exatamente. E o bacana também é que além... das 6 lojas tem as ordens paramaçônicas, né? Que também fazem parte. É, fazem parte, né? Que é o Demolei, o capítulo Eugênio Mancoelo. As Filhas de Jó, né? Que é ametista. Sim. E também os escudeiros, né? Que são os menores que participam também. É, as paramaçônicas, elas ajudam, elas são responsáveis pelo cerimonial de entrada dos tachos, né? Que então, é maravilhoso, é muito bonito, né? A gente lindo, faz um cerimonial de entrada lindo. Dos tachos para recepção, né?
dos tachos, e eles são os responsáveis que vão à frente aí, trazendo, né, o nosso prato principal aí, né, o nosso motivo da festa aí, que é o soquete de carneiro, né, e paçoca de pinhão. Bom, expectativa, você já falou que mais de 3 mil pessoas. Mais de 3 mil pessoas. Temos convite ainda para vender? Temos mesa? Como que é? Ainda temos mesa. O ingresso, ele custa R$130 e ele pode ser adquirido com as instituições. Eu vou de novo colar aqui, para não correr o risco de esquecer de ninguém, mas para falar das instituições, que é bem importante. Então, aqueles que ainda querem buscar, temos também o site da Festa do Soquete, é festadosoquete.com.br. No site só consegue comprar mesa. Mesas são de 8 lugares, né? Lugares. Mas assim, quero 2 lugares, quero. Daí tem que buscar com as instituições. Então nós temos a AEPAPA, a APADEV, a AGMA, SOS, o Albergue Noturno, Resgate Vidas, a CEPAC e Renascer. E a PAI. Essas são as 9 instituições que vão ser beneficiadas, né, nesse ano, e é onde consegue comprar ingresso nessas instituições. Bom, então você já sabe, dia 19, jantar solidário, festa do soquete. E você sabe uma coisa, Paulo, que eu estava comentando até agora, um pouco antes de vocês chegarem no nosso departamento de jornalismo, que a gente sente falta de um prato típico de Guarapuava. Exato. Tanto se fala em prato típico de Guarapuava, né? Uma hora é virado de feijão, outra hora é quireirada, né? Costela de 2 sogros, mas enfim. A gente até comentava que o seguinte, que como isso vem de cima para baixo, sim, não cola na população. Exatamente. E aí a gente, olha, agora recentemente, que estão aí de uns 20 dias menos, talvez, a gente participou do lançamento da festa do Charque Candói, que também já está aí, né, já se tornou nacional. Nós temos a festa do feijão preto, uhum, em Prudentópolis. Exato. Com a maior feijoada do mundo. Parece-me que a quireirada é de pitanga. Aí o turvo tem o prato típico, todo mundo tem. Sim. E nós não temos. E eu até disse, gente, mas e por quê? Olha, já são 24 anos de soquete de carneiro. Exatamente. Né? E até vendo o site, eu vi que tem registro na Câmara Municipal que desde 1820 e poucos já havia criação de carneiro em Guarapuava, bem considerável, né? Sim. E a gente já chegou a ter o maior rebanho de carneiro do Paraná, né? Por que não, então? Fica aqui, né? Secretária de Turismo, Câmara Municipal, mas uma coisa que realmente envolva a comunidade. Legal até você comentar, até uma notícia fresca, vamos dizer assim, a festa ela já tinha sido reconhecida como utilidade pública. Sim. Municipal, e foi assinado essa semana pelo governador como utilidade pública estadual também. Olha só. Então, o reconhecimento que a festa está tomando, e dentro da maçonaria, Cristina, só para você ter uma ideia, ela é uma das maiores do Brasil em arrecadação, em tamanho e em retorno para a comunidade mesmo, né? É porque todo o valor arrecadado é destinado para as entidades, né? Então, a gente, nós sempre trabalhamos assim para que a festa custe o menor valor possível, né, para que a gente consiga sobrar cada vez mais para poder para as entidades ou atender mais entidades, né? Tanto que esse ano a gente aumentou em 50% o número de entidades, né? Porque a festa tem dado um resultado bacana. E aí é um prato típico não oficial, mas acredito que hoje é um prato típico anos, da nossa cidade, né? O carneirinho tá aí, né? Tá aí. Vai continuar sendo produzido aqui. A ovinocultura aí, né? Segue a todo vapor. Então, por que não já consolidar Exatamente. O soquete e a paçoca de pinhão, né? Exato. Como eu tava vendo, Ponta Grossa é alcatra no espeto. Né? Então, por que não, né? Fica aí a ideia, né? Exato. Vamos criar esse desafio aí, né? Porque, poxa, a gente merece ter uma festa legal, nossa, né? Um prato nosso. Pelo tamanho da cidade, né? Merece um sim, reconhecimento. Porque no nosso entorno todo mundo tem, né? E a gente fica a ver navios, né? Então, legal. Acho que tá mais do que na hora e fica aí
uma proposta do Departamento de Jornalismo e também de Marketing aqui do Portal ESN. Bem, Paulinho, eu gostaria que você reiterasse o convite, que as pessoas vão, né? Sim. Vale a pena, porque além de comer uma comida muito boa, deliciosa, é gostosa, né? Ainda faz bem pro coração. Exatamente, exatamente. Esse é o nosso slogan, né? É. Nunca um jantar fez tão bem o coração. A gente fala agora nunca um evento, que não é só um jantar, porque ele tem todas as atrações, né? Ele tem crescido a cada ano. Mas eu convido mais uma vez a população do Guarapuavana. Eu te digo, Cristina, que eu do Marte até tenho uma tarefa fácil, porque os ingressos vendem muito rápido. Né? Então, antes da gente começar a anunciar os ingressos, eles já estão praticamente todos vendidos, né? Porque realmente a comunidade abraçou a causa, né? Mas ainda temos ingressos para vender, temos poucos ingressos, poucas mesas, né? E eu convido então a toda a população que procure as instituições, adquiram seu ingresso, né, o valor de R$130, para estar conosco no dia 19 aqui no Centro de Eventos Cidade dos Lagos, né, participando da 24ª Festa do Soquete. Tenho certeza que, né, vão, quem ainda não conhece está perdendo a oportunidade, porque realmente é muito gostoso, né, não somente a festa, o ambiente, né, um ambiente muito legal. Cristina, se você me permite, eu gostaria de agradecer muito os nossos patrocinadores. Eu não vou citar, porque eu ficaria aqui acho que uma hora citando, porque são muitos, né? Mas agradecer muito os patrocinadores, porque eles fazem também com que a festa aconteça. Eles, esse dinheiro que eles patrocinam a festa vai direto para as instituições, a gente gosta de frisar isso, né? Então, agradecer quem tem acreditado nessa festa todos os anos, a nossa festa do Soquete. Desde 2021 nós temos o nome de festa, e esse ano o nome de festa é Festa do Soquete Sicredi, então, que é o patrocinador que dá o nome da festa esse ano. Então, em nome do Sicredi, eu agradeço a todos os patrocinadores, agradeço a imprensa, Cristina, né, e em teu nome agradeço toda a imprensa também, que nos apoia, nos, né, divulga essa festa, convida nós para falar sobre a festa, né, como eu estou fazendo aqui hoje. Né? E mais uma vez, pessoal, vamos participar, tenho certeza que vocês vão gostar, mais corram, porque temos poucos ingressos de verdade, não é conversa de vendedor, realmente poucos ingressos, né? Nós dividimos entre as lojas e entre as instituições. Tem lojas, tem instituições que no primeiro dia já não tem mais ingresso, porque realmente vai muito rápido, né? O pessoal aderiu mesmo à festa. Pois é, bacana. E eu ainda amplio o convite do Paulinho. Ele convidou agora o povo, eu convido quem estiver nos assistindo aí, né, pela região aí, que seja próximo, e que venha, né? Para que venha prestigiar. Então, é a Festa do Soquete. E o Portal RSN, a partir de amanhã, começa com uma série de matérias, inclusive com cobertura na noite. Então, para quem por algum motivo não puder vir, vai poder ver o que está acontecendo, apreciar um pouco, principalmente o ritual de abertura, que é maravilhoso, né? Então, a gente vai estar transmitindo. Bom, Paulinho, obrigada mais uma vez por você ter vindo. E, por favor, né, Rede Sul, portas abertas. Aí. Obrigado. Eu que agradeço a Cristina e agradeço a Rede Sul de Notícias e a todo mundo que está nos assistindo aí, né, aqueles que, como diz a Cristina, não puderem vir esse ano, acompanhem para ficar mais animado ainda para o ano que vem. Vamos ficar com água na boca para o ano que vem. Bom, obrigada a você que nos acompanhou e continue ligado no seu portal www.redestudenoticias.com.br.